The home point has been updated. Please check it on the map. E aí galerinha, tudo bem com vocês? Flávio do canal Drone Legal e vamos decolar o drone. Estamos aqui em Piracicaba, às margens do rio. Vamos decolar o drone aqui, galera. Estamos subindo com o drone. Vamos fazer um vídeo bem bacana para vocês. Vamos lá, vamos girar o drone aqui, galerinha. Vou mostrar para vocês como está o rio de Piracicaba. Em alguns momentos, vou colocar a imagem do que estou vendo enquanto piloto o drone. Vamos subindo, estamos a 40 e 50 metros de altura. Vamos revelar algumas coisas bacanas para vocês. Bem ali à frente, no centro da tela, é o Shopping Piracicaba, galera. Ah, e se você ainda não é inscrito no canal Drone Legal, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo quando é publicado aqui no canal. E assim você estará também ajudando o canal a crescer. Mas vamos continuar aqui com esse passeio pelo rio Piracicaba. Vamos girando o drone. E aqui a gente tem uma ideia melhor de como está o rio, galera. Nessa época do ano, está bem seco. Olha só como que tá. Tá nascendo até mato no meio do rio, galera. Vou subir um pouco o gimbal aqui. Vocês conseguem ter uma ideia melhor de como está o rio. Aqui ao lado esquerdo, vocês conseguem ver o clube de campo. É um clube bem famoso da cidade. Mas a ideia deste vídeo, galera, é mostrar para vocês como está o rio nessa época. Nós temos alguns vídeos aqui no canal Drone Legal. Na época da cheia, o rio cheio, bonito. E agora, nessa época de estiagem, quero mostrar para vocês como que está. Olha só, aqui o elevador alto do mirante. Vocês conseguem ver aí o movimento, né? Vamos girar um pouquinho aqui para vocês verem bem a cidade de Piracicaba. Olha que bacana. Vamos girando aqui para vocês verem onde nós estamos. Vamos virar o drone para outro lado para ter uma ideia aqui. Mas a ideia, galera, é mostrar para vocês o rio que está bem seco. Olha só como que tá. Cheio de pedras para todo lado e mato, galera. Sendo mato no meio do rio. Olha só. Vamos voando com o drone aqui para que vocês possam ver como está o rio, o salto. Olha como está seco, galera. Pouca água. Quero ver se eu coloco aqui para vocês o rio na época de cheia. Aqui à direita o Parque do Mirante, mais à frente aqui que vocês estão vendo o Engenho Central, a passarela aqui à frente, ó. Olha como está seco o rio. O salto aqui embaixo. Vamos continuando aqui. Aqui à esquerda, a antiga fábrica Boys. Passou um pássaro aqui, maluco. Vamos virando com o drone, tentando sair daqui, de perto desse pássaro, antes que ele derrube o drone. Não quero nem imaginar esse drone caindo no meio da água. Ou melhor, das pedras, galera. Vamos fugindo daqui, vamos saindo com o drone. Vamos tirando o drone aqui.
cara. Dá pra ter uma bela visão da cidade de Piracicaba, o centro da cidade. Olha que bacana. Olha que imagem legal, galera. Agora são 8h30 da manhã, uma sexta-feira. Vocês conseguem ver bem como que está o rio. Olha só. E vamos voando aí, vamos voando com o drone. Passando novamente aqui por cima do Engenho Central. Vou descer com o drone mais um pouco, ficou bem alto, né, galera? Fiquei com medo dos pássaros aí querendo atacar o drone. Agora de manhã a quantidade de pássaros é muito grande. Estão todos felizes e alegres porque estão voando por aí, né? Mas olha só como que tá seco o rio. Vamos aí, vamos voando com o drone aqui. Olha, galera, como que tá seco. Realmente tá... Dá dó de ver o rio desse jeito, né? Vamos vindo aí em direção ao elevador alto do Mirante. E vocês têm uma ideia de como está o rio. Olha só, galera. Aqui é o ponto de decolagem, estou bem aqui, não sei se vocês vão conseguir ver. Vou chegar mais perto aqui. Vou fazer um rasante aqui, galera. Mas vamos voltar ali, ó. Vamos dar uma olhadinha. No elevador alto do Mirante. Dar um giro aqui. É, galerinha. Realmente tá bem seco o rio. Tá triste de ver, né, galera? Mas enfim, é a época em que estamos. Logo, logo o rio vai estar cheio de novo. Mas vamos voltando com o drone aqui. Vamos voltando para o ponto de decolagem. É, galera, o Air 2S é um drone bem rápido. Tá chegando bem rápido aqui. É isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça, se você ainda não é inscrito no canal Drone Legal, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Valeu, galerinha, um abraço e até o próximo voo!